Novela News, resumo de novelas. Salve-se quem puder, capítulo 6. A imprensa brasileira divulga que Alex e Kira foram levadas por bandidos e estão desaparecidas. Petra despista Inácio sobre o desaparecimento de Alexia. As três recebem suas novas identidades. Agora Luna chama-se Fiona, Kira é Cleide e Alexia passa a se chamar Josimara. Alan discorda de Petra sobre a ideia de interditar Inácio. Luna e Fiona pensa em Theo. Micaela e Úrsula ficam preocupadas com o estado de saúde de Theo e escondem de Helena a situação. Micaela flagra Úrsula com um comprimido na mão e repreende a namorada do irmão. Juan diz a Mário que sente que Luna está viva. Alexia Josimara não gosta do seu novo visual. Kira Cleide vê Rafael no aeroporto e tenta falar com ele, mas recua ao ver os capangas de Dominique. Ivo, da Polícia Federal, recebe Alexia Josimara, Luna Fiona e Kira Cleide no aeroporto de São Paulo e informa que elas ficarão na casa da família protetora Prazeroso. Esmerlinda e seu filho Zezinho recebem Alexia Josimara, Luna Fiona e Kira Cleide no sítio em Judas do Norte.